casa, princesa. Nós não queremos perder a festinha do papai, não é verdade? Festinha do papai. No meu tempo é que nós fazíamos festinhas de verdade no palácio. Mas agora, olhe para mim, banida como quem não vale nada, jogada fora as traças. Vamos dar um motivo real para eles festejarem. Não é verdade? A pequena sereia pode ser a chave da queda de Tritão. Eu vou pegar ela com meus próprios tentáculos.